Bem-vindo ao meu canal, eu sou Jorge Eloy, psicólogo e curioso, e hoje venho-vos falar de bruxismo. O que é o bruxismo? Será que tem a ver com bruxas? Será que está relacionado com bruxaria? Não tem nada a ver. O bruxismo não tem nada a ver com bruxas, nem bruxaria, nem nada do oculto, esotérico, nem místico. Mas eu acredito que a maioria de vocês que está a ver este vídeo neste momento seja talvez a primeira vez que ouve a palavra bruxismo. Mas eu acredito que também a maioria de vocês sabe exatamente o que é, porém não o conhece pelo nome. É uma disfunção, uma desordem bastante frequente. Vocês na vossa família, ou os vossos amigos próximos, ou mesmo vocês próprios, durante a noite, range os dentes. É bem frequente. Isso é o bruxismo. Esse ranger de dentes durante a noite. Não há nada de místico, nem nada de oculto nesse processo. É apenas uma disfunção, uma desordem. O bruxismo é muito frequente. Ocorre a aproximadamente 15% de toda a população do mundo. Sim. Ocorre principalmente em criança, se bem que costuma desaparecer ou diminuir muito na adolescência. Mas muitos adultos ainda possuem bruxismo. Na prática, é uma tração da mandíbula e existe uma movimentação lateral para um lado e para o outro, desgastando os dentes e fazendo problemas em toda a estrutura. Sim. Qual a causa do bruxismo? Não se considera que exista apenas uma causa, mas vários fatores, múltiplos fatores. Fatores como ansiedade, stress, frustrações, irritabilidade, personalidade competitiva, hiperativa, consumo de drogas, tabaco, álcool, etc. Muitas vezes, essencialmente, ansiedade. E tudo pode intensificar a ansiedade. O que é o bruxismo na prática? O bruxismo na prática é uma tração da mandíbula e uma movimentação constante lateral, por um lado e para o outro. O que é que pode provocar? Problemas na estrutura, dentes desgastados e por aí fora. Até problemas da articulação temporomandibular, esta estrutura aqui. Também é considerado um problema, um distúrbio de sono. Normalmente ocorre no segundo estádio ou fase do sono. Para quem acompanha o canal, como já vimos durante o sono, existem várias fases. O bruxismo ocorre na segunda fase do sono e também nas transições entre fases. Sim. Qual o tratamento para o bruxismo? Não existe um único tratamento, nem uma única forma de intervir. Podemos intervir a vários níveis sobre esta desordem. Podemos consultar um psicólogo e intervir ao nível da ansiedade, do stress, das frustrações, da irritação, da personalidade, até mesmo do consumo de substâncias, do álcool, das drogas, do tabaco, etc. E isso vai diminuir o bruxismo. Ou podemos consultar um dentista e intervir ao nível desta estrutura. Arranjar estratégias, formas de que os dentes permaneçam intactos, ou garantindo a saúde dos dentes e toda esta estrutura. Espero que tenham gostado do vídeo, espero ter sido claro. A próxima vez que ouvirem a palavra bruxismo, já saberão que não tem nada a ver com o oculto nem com bruxas. É uma desordem funcional, uma desordem ou uma perturbação do sono. Sim. Ou a próxima vez que ouvirem alguém dizer que range os dentes durante a noite, já sabem o que é. Bruxismo. Deixem os vossos likes, os vossos comentários. Partilhem, se vocês já tiveram ou conhecem alguém que tem. E até amanhã, o próximo vídeo. Obrigado por assistirem. Até à próxima.